presidência, os milhões e milhões de brasileiros que já se ligam para torcer pela seleção do Brasil, ou como no Vale do Anhangabaú, na Praia de Iracema, por onde andamos, em Natal, no Pelourinho, em Salvador, em todas as partes. E olha o grito. É num grito de Brasil só que o torcedor termina a sua participação de arrepiar e de emocionar no hino nacional brasileiro. Não poderia existir ambiente melhor. Agora fica por conta deles. Agora fica por conta dos 12 jogadores brasileiros em campo. Daquilo que tenha preparado o técnico Luiz Felipe Scolari, o Felipão. Veja só a torcedora ali com a camisa espanhola, entre os torcedores brasileiros. Mas ela traz a camisa da Espanha, parece estar realmente grávida e traz uma bandeira do Brasil ali. Uma imagem bonita. E aí os jogadores batendo bola, nós vamos já, vamos agora aí sim, para confirmação. Vai ter uma alteração. O Vicente Del Bosque, ele colocou o Juan Mata, que é companheiro de time do Oscar e do Davi Luiz. Vamos então no time do Chelsea, da Inglaterra. A imagem brasileira. Tem Júlio César, Daniel Alves, Thiago Silva, Davi Luiz, Marcelo, Luiz Gustavo, Paulinho, Oscar, Hulk, Neymar e Fred. O time titular do técnico Luiz Felipe Scolari. A seleção espanhola joga com Casillas, Arbeloa, Piqué, Sérgio Ramos, Jordi Alba. O meio campo tem Busquets, Xavi, Iniesta e Juan Mata. Na frente, Fernando Torres e Pedro. É um grande time. Autoriza o árbitro. Brasil. Mexeu na bola o time do Brasil. Começa o jogo no Maracanã. Vale a decisão da Copa das Confederações. Vale a chance. Aí na frente caindo. Olha o gol. Olha o gol. Gol do Brasil. Valeu, Brasil. É do Brasil. O Neymar fechou junto, o Fred para tocar por baixo, o Arbeloa, olha só, a bola toca no Neymar, o Fred caindo, pé direito na bola, no fundo do gol, olha o gol do Brasil. Se existe gol de artilheiro, esse é o gol. O Neymar tocou na bola, o Fred caiu, o Casillas tentou sair. Nem o mais otimista torcedor poderia esperar um gol tão rápido. É o Brasil que faz o gol no começo do jogo, é o Brasil que faz o gol no último minuto do tempo, do primeiro tempo, é o Brasil que faz o gol no último minuto do jogo. Um para o Brasil, zero para a Espanha. Fred, gol do Brasil. E agora, Casagrande, você que vem defendendo essa tese do Brasil surpreendente no início e no final do jogo, o que, que isso muda no jogo ou pode mudar? Não, muda que o Brasil entra concentradíssimo, ligado no jogo, fez o gol, tá com a moral alta, agora o apoio da torcida tem que tomar cuidado, não pode perder a atenção. Partir, agora é Neymar, agora tem que partir, carregou pro meio, tocou pro Oscar, tem o Fred, recebeu, tem Neymar, de novo, posição legal, bateu pro gol, bateu pro gol! Os caras é espetacular, posição legal. Se eu nem perguntar pra nada, explodiu a bomba na perna esquerda. Não deu chance aí, Iker Casillas. E o Brasil.
Brasil mantém a escrita. Um gol com 1 minuto e meio. Um gol faltando 1 minuto e meio. 2 para o Brasil. 0 para a Espanha. O goleiro do Real Madrid viu que ele vai ter pela frente no Campeonato Espanhol. Explodiu a bomba de Neymar. Dois para o Brasil, 0 para a Espanha. Se era importante levar a vantagem de 1 a 0, melhor ainda 2. Escute a torcida. A Espanha voltou com uma alteração. Tirou a Filipueta, camisa 5, no lugar do Arbeloa. Portanto, autorizou o árbitro, rolou a bola para o segundo tempo. 2 para o Brasil, 0 para a Espanha. Já já o Tino Marcos vai confirmar. Vem tocando, sabe da bola, Fred bateu para o gol! Para o gol! Para o gol! Do Brasil! Fred! É do Valeu, Brasil! O Fred já tem 5 gols na Copa! Jogada do Brasil. Olha só a enfiada de bola. O Neymar como sai da bola, as Filipuetas machonada. O Fred deu um tapa na bola com consciência, metendo no cantinho. Casillas ainda chegou a tocar a mão direita na bola. Olha a saída de bola do Neymar. As Filipuetas não sabiam o que fazer. O Fred deu um toquinho buscando e já botou a mão ali para ouvir o grito da torcida. 3 para o Brasil, 0 para a Espanha. Já chegou 5 gols com o Torres. 3 a 0 Brasil. Será que a Espanha tem força para tentar buscar alguma coisa? E olha, Casagrande, você definiu a Copa. É gol antes dos dois, gol nos dois finais. É, o Brasil também é isso mesmo. O Brasil tá entrando focado com um. Os espanhóis, pra cima dele Neymar. Opa! Cartão vermelho, seu juiz. Cartão vermelho pra Piquet. Esse é o lance clássico de cartão vermelho. O Neymar tava com a bola dominada, partiu, driblou e o Piquet fez a falta. É um antijogo. É a falta em direção ao gol. Correta atitude do árbitro. Veja uma repetição. Olha lá, porque não há o que discutir. O Neymar está partindo com a bola dominada, seria ele e Casillas apenas. E o Piquet vem por baixo. E está expulso. Olha só, foi a primeira falta do Piquet no jogo. É um jogador que não é violento, não costuma ser violento. Fez a primeira e última falta dele no jogo. Você reafirma, Marco, justa a expulsão? Justíssimo, clássica. Ele levanta a perna intencionalmente para travar e parar a jogada. O jogador ia em direção ao gol. Esse sim é o clássico cartão vermelho que no primeiro tempo o Filipão tinha pedido. Mas esse sim é o cartão vermelho. Muito boa a arbitragem. Ficou claro e evidente ali. Claro e evidente. Que ele viu que o Neymar já tinha passado, ele ergue a perna direita para atingir o Neymar, para alcançar o Neymar. Ali, ó. E a torcida começou a gritar. Shakira, Shakira, grande cantora, é esposa do Piquet. É em reverência do torcedor brasileiro. E o Brasil tem a chance na cobrança da falta. Aí o Neymar junta a bola. Ele e Davi Luiz. Seria bacana ele fazer o gol naquela partida que vou fazer. Mandaria pro Neymar. Ele já
já fez bem dessa posição contra a Itália. Estrela dele. Partiu Neymar! Tiro! Agradece a Deus. O Davi Luiz, Júlio César, ele, Fred, Filipão beijado por todos. Continua ali a reza. O Davi continua sendo passado o tempo inteiro pelo jogo. E o torcedor nessa altura ergue os braços. As câmeras fotográficas dos flashes batem por toda parte no Maracanã. O Maraca voltou! Brasil! É a casa da seleção brasileira e o Brasil é campeão da Copa das Confederações! Tetra campeão! Os espanhóis cumprimentam os brasileiros. Um brinde à vitória do Brasil! Tenho um carinho para a seleção do Brasil, que viveu grandes momentos hoje. Sim. 11 anos justos, dia 30 de junho. Há 11 anos atrás você comemorava o preto campeonato. Não é uma Copa do Mundo, claro, mas fica aí um grande desafio. O Brasil consiga ganhar a Copa das Confederações e a Copa do Mundo no próximo ano. Homem do jogo, Neymar. Mais uma vez. 4 vezes em 5 jogos. Tem que ser o cara do campeonato, sem dúvida nenhuma. Menino! E um futuro enorme pela frente para brilhar. Vamos começar a ver as comemorações, mas ele, olha só o que ele vai fazer. Vai cumprimentar os espanhóis. Vai cumprimentar, ó, esse é o goleiro do time dele. Vai cumprimentar muita gente com quem ele vai jogar junto. Uma atitude muito bacana do Neymar. Enquanto os jogadores brasileiros fazem a festa. Daniel Alves se abraça ali. Foi o goleiro Brasil do time dele. E os jogadores brasileiros entram na festa da galera. Cadê aquela vinheta que diz Brasil? É tão gostoso de ouvir. Brasil! O torcedor chora em Fortaleza, na praia de Iracema. Fazer a festa e uma grande vitória, Ronaldo. Vitória daquelas para não se esquecer tão cedo. Tão cedo, vamos esquecer essa vitória. Uma aula de futebol. O Brasil deu um show em todos os aspectos, taticamente, fisicamente. Foi superior, atacando na hora certa, jogadores desequilibrando partidas. Fred, que, na minha opinião, voltamos a ter o camisa 9 ali com garantia de gols, que há algum tempo a gente não estava. E por último, vai aparecer o Thiago Silva para ser o capitão para receber o troféu. Cada um deles faz a questão de dar um toquinho ali na Copa das Confederações. Cada um deles é dono de um pedacinho dela, assim. E nesse momento se dá importância também até quem não jogou, ou quem jogou como o Filipe Luís, começou jogando, teve até a chance de ser titular, mas acabou não sendo. Ou o Fred, que foi o grande artilheiro. Todos fazem parte do grupo. Você ganhou uma Copa sem ter entrado em campo, mas teve a sua participação, claro. O sentimento de conquista é a mesma, de todos os jogadores, integrante da comissão, copeiro, massagista. É um grupo campeão e todos têm que se sentirem orgulhosos. Aí a valentia do Hulk, que leva ali a bandeira da Paraíba, do estado dele. Um lutador que começou vaiado e terminou sendo aplaudido e tendo o nome gritado aqui no Maracanã. Diga, Val. Sem dúvida é a nova família escolar, né, meu irmão? Será que é uma nova família escolar como foi na época do Rodolfo? O Daniel Alves entrou com a camisa do Leandro Damião, que foi cortado em cima da hora.
por uma contusão. O Jô acabou vindo pro lugar dele. É uma homenagem bonita do Daniel. Baiano de Juazeiro. O Daniel Alves, que ganhou o mundo. E é hoje um jogador respeitado no mundo inteiro. Júlio César. Talvez seja desse time a grande virada, né? Do Júlio César, pela vez. Sem dúvida, deu a volta por cima, mostrou personalidade, fez um torneio fantástico, confiante, seguro. A hora que o Brasil precisou dele, no pênalti do Uruguai, e hoje nas duas jogadas ali, frente a frente com ele, conseguiu defender, fez uma campanha fantástica, mereceu dessa volta por cima. Aí o Marcelo, que a camisa já ficou com alguém, e o Blatter... Junto lá com o ministro dos Esportes, com o presidente da Confederação Brasileira, que pareceu irritado com alguma coisa. Os jogadores ali prontos para a festa, porque Thiago Silva vai receber o troféu. Brasil! É tetra campeão da Copa das Confederações! Brasil!